Eu comecei a andar, minhas pernas finalmente obedecendo ao meu comando. Mas o horror não terminou. Passei por campos de tortura, onde homens eram queimados vivos repetidamente, sem nunca encontrar o alívio da morte. Vi mulheres acorrentadas a pedras que lhes esmagavam lentamente os ossos, enquanto criaturas sem rosto sussurravam palavras horríveis em seus ouvidos. Cheguei a uma grande casa de fazenda, uma construção antiga que parecia ter sido erguida com os próprios ossos das vítimas. Do lado de fora, havia uma longa fila de almas esperando silenciosamente por algo que eu não entendia. Ao me aproximar, vi uma figura de capuz, de pé no alto da escadaria, segurando uma balança. Ele estava pesando as almas, e o que vi me deixou sem fôlego. "Você acha que foi justo?" a figura perguntou a uma mulher na fila, sua voz ecoando nas profundezas do meu ser. "Eu? Eu só fiz o que me mandaram fazer." Ela respondeu, tremendo. A figura inclinou a balança, e a mulher foi puxada violentamente por mãos invisíveis.